Olá, queridos. Agora eu acho que a NASA vem aqui me visitar, né? E se vir aqui, não é a primeira vez que ela veio me visitar. Brincadeiras à parte, galera. Queridos, eu tô fazendo um vídeo aqui, um pouco diferente, tá? Fazendo sobre conexões de cabos diferentes, né? A gente tem que sempre. Galera, como vocês sabem, eu sou um cara muito curioso. Muitas coisas aqui me baseio na base da eletrônica, né? Esses aqui são cabos de sinal de antena, cabo de comunicação, sinal, né? As pessoas falam muito de malha grossa, malha fina, malha isso, malha aquilo, entendeu? E eu já fiz muitos testes aqui, até com fios fininho, e vi que deu certo. Olha o rolo de cabo que eu tô aqui de internet, tá? Se vocês vão ver aqui, eu tô sem sinal ali nenhum, ó. Tá vendo? Aí aqui o que é que eu fiz? Eu coloquei aqui, ó, branco laranja com laranja, branco verde com azul no negativo, certo? E aqui a mesma coisa, ó. E aqui deve ter uns mais de 60 metros, 70 de fio. Eu comprei 100 metros, entendeu? Então eu tô sem sinal aqui do 70. Então vamos ver aqui se vai funcionar com o sinal do 70. Aí vocês vão ver a qualidade aí, tá? Olha ali. Chegou o sinal e qualidade. Olha aí, ó. Tá vendo? Já tá funcionando aí os canais, ó. Tá vendo? O sinal ainda tá bom, 53, ó. Agora vejo, com quatro fios só. Dois fios aqui no 70, né? E aqui eu tô colocando o dedo porque é o terra, né? O negativo aqui, ó. Onde vocês estão vendo. Entendeu? Então tá aí, ó. Tanto é que eu vou tirar aqui, ó. Tá funcionando ali com 80% de sinal. Eu vou tirar. E ali vai zerar, ó. Zerou. Então pra vocês verem que realmente. Colocando dessa forma aqui também com dois fios. E olha que eu tô fazendo com cabo maior, por quê? Porque eu vou fazer uma instalação que ele vai vir de longe. Aí já tô colocando aqui pra ver se dá certo. E deu. 92 de qualidade ali, ó. Tá? 92. Vocês vão ver aí a imagem aparecer. Tá? Eu tô no TI-11C, né? Testando aí os canais. Tava no Telecine. E todos funcionou. Então fica essa dica aí pra vocês, ó. Que com esses cabos aqui, claro, é bom diminuir isso aqui. Eu botei esse rolo todo aqui só pra fazer um teste, né? Que ele cria uma resistência. Quanto maior for, mais resistência ele cria, certo? Para que a gente. Eu aumentei mais para que a gente teste pra ver se realmente ele conseguia dar conta com esse tamanho. Entendeu? Porque eu não sei qual é o tamanho que eu vou precisar para fazer a instalação na sala. Mas já que eu não tenho esse cabo branco aqui, ó, eu vou adaptar isso aqui, ó. Entendeu? De internet. Se essa internet consegue dar 100 mega, consegue dar um sinalzinho legal. Entendeu? Então, só passando para vocês aí para que vocês vejam, entendeu? Que esse tipo de conexão com outros cabos dá certo. É só você depois fazer a adaptação com o conector, né? O conector que vai se conectar ao receptor. Entendeu? Então é isso, galera. Mostrando para vocês aí que realmente funciona. Eu testei as duas polaridades. Essa daqui agora é a vertical que vocês estão vendo. Polaridade vertical, tá? Eu não posso mostrar a tela, mas eu testei aqui as duas polaridades. Se vocês quiserem fazer ou se já fez, podem comentar no canal se deu certo, galera. Entendeu? Olha aqui, ó. Deixa eu ver aqui qual é a ATP que eu tô aqui agora. Que essa ATP que eu tô testando é a ATP vertical 12280. Vou tentar mostrar aqui, ó. Tá vendo? Tá sem sinal porque eu vou colocar de novo aqui, ó. Mas veja se não vai dar sinal aqui. Olha aí, ó. 94 de sinal. Então, agora a NASA vem visitar, né, galera? Que eu não vi ninguém fazer vídeo sobre isso aqui. Mas acredito eu que dava certo, né? E eu já vi alguns comentários, eu acho. Alguns comentários de vocês. Então, mostrando que desse jeito também dá certo. Então, o que é que eu vou fazer? Pegar esse fio aqui. Negativo, vai para negativo, isso aqui vai para positivo e eu vou colocar lá para a sala para o Atomics E1, beleza? Então é isso, queridos. Um forte abraço a todos. Deixe nos comentários o que é que vocês achou dessa geringonça aqui, dessa adaptação. Lembrando que tudo isso aqui que eu fiz foi baseado em experiência eletrônica, galera, tá? Pela lógica da eletrônica, beleza? Então fiz o teste aqui e deu certo. Dois cabos para positivo, dois cabos para negativo. O certo é colocar isso aqui, tá? Mas eu não tive, então a gente tem que improvisar. O brasileiro sempre improvisa, né, galera? Sempre tem aquele nome chamado jeitinho brasileiro. Então, dei um jeitinho brasileiro aqui,
com cabo de internet, né? De como é que a gente fala aqui? De dois pares, né? Que são dois fios, dois pares. Então, deu certo. E se eu colocasse um de quatro pares, eu acho que seria melhor ainda. Mas, pela lógica, pelo tamanho dele, se o sinal diminuir um pouco, é normal. Porque até nesse daqui também, se for muito grande, o sinal diminui. Aí eu vou puxar ele dali, fazer uma instalação bem legalzinha. E fazer esse fio de internet se tornar um fio de sinal de antena. Beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo. E vocês viram que funcionou. Mostrei para vocês aí as duas polaridades, tanto horizontal como vertical, beleza? Nos canais que eu citei aí, você pode verificar que é polaridade vertical e horizontal. Vocês podem ver ali que é o TBS, ó. Deixa eu tentar mostrar. É o TBS HD. E a polaridade ali, vocês estão vendo que é vertical, né? Tá sem sinal agora porque eu tirei aqui o terra tá desconectado. Mas é isso aí, queridos. Deixa nos comentários o que, é que vocês achou dessa ideia. Quem sabe, numa emergência, vocês podem precisar, tá bom? Então já fica a dica, que cabo de internet tem como vocês puxar de um cabo de antena, beleza? Tamo junto, queridos. Valeu!